aí? Vai levar o que hoje? Quem sabe na próxima, né? Estou te enviando umas coordenadas. Chegando lá, vai encontrar inimigos que capturaram agentes da JTF e os dados que transportava. Acho que imagino o que acontece a seguir, né?
ser fácil. Essa porra vai explodir! Vamos acabar isso aqui, o que precisa fazer? Nem acreditei. Estavam longe. E primeiro eu achei que eram ratos. Mas ratos não são tão grandes, nem aqui em Nova York. E ratos não arrastam tampas de bueiro de volta pro lugar. Chamei o pessoal e parti pra lá. Mas os alvos se espalharam como baratas. E foi aí que me ocorreu. Perigo. Inimigos detectados. Okay.
um barulho. Dá um pin nele. Se perdeu do seu bando? Vamos acabar logo com isso. Não tem nisso. É só pegar e atirar. Gente, aquele pacote de dados vai ajudar bastante a antecipar as ações dos inimigos.